Forja de combinação. Parece violento. Eu tava certo. Ah!
Atrás de você, pai! Bola de luz na sua direção! Atrás de você! Come on!
perna esquerda! Você tá cheio de Bifrost! Escudo, cara! Escalpa! Ataque por trás! Na sua direita! Alpha, targeting! Alpha! Vai, último inimigo! Yalpa! Conseguiu! Vejamos o que a força tem pra gente. Entendi. A recompensa final muda de acordo com a ordem de conclusão dos desafios. Tá. Se a gente concluir eles numa ordem diferente, a recompensa vai mudar. Devia ter trazido um balde d'água. Ou um 20.
já tá indo embora? Não quer bater um papo? Ver a plataforma central.
Devia ter trazido um balde d'água. Ou um 20. Quer conversar um pouquinho? Yo, fuck!
bug explode! O cheiro deles é horrível. Ah!
espada atrás de você! Devia ter trazido um balde d'água. Ou 20. Como posso ajudar vocês? Já tá indo embora? Não quer bater um...
Tá. Hora de negociar. Quer conversar um pouquinho? Huh.